Bom dia, galera. Pra vocês hoje, família Santos, galera, estamos aqui hoje, segunda-feira. Agora são 5h30 da madrugada. A lua lá, ó. Olha que bonito. Aqui pra vocês, pessoal, hoje é o primeiro dia, o dia oficial da primavera. Se inicia a primavera nos Estados Unidos e muito gelo lá fora, então a gente espera aí que nos decorrer dos dias, por exemplo, a semana que vem vai estar muito quente, essa semana também vai estar quente, mas a semana que vem vai estar melhor porque terá chuva e vai esquentar um pouco. Então o que acontece? Esse gelo, essa neve vai estar derretendo. Mas gostaria de falar com vocês que hoje, né, é o primeiro dia de primavera nos Estados Unidos, 20 de março, e a gente, né, está aí bastante feliz porque a gente já está enjoado dessa neve, galera. Bom dia, galera, hoje eu vou estar movendo aqui essa máquina aqui, a Bobcat. Vou carregar aqui o caminhão agora, pessoal. Estou usando essa Bobcat hoje, é bom dia. Isso aqui é os insulejos que sobrou, nós estamos levando de volta. Thank you.
volta pro depósito onde eles compraram, porque coordenaram muito. Estão estripando aqui agora, ó, o concreto aqui, ó. Quem bateu esse concreto, Del? Quem bateu esse concreto? Família Santos, hã? Oi? É muito tirar as formas, né? O caminhão tá retirando ali as formas agora. Vai com outro trabalho. Esse aqui. Fique ligado na Família Santos porque tem muito conteúdo pra tá chegando pra vocês. Grande abraço! Tchau, tchau!